Fala galera, quem fala no Bacon, aqui sempre treinando mais um vídeo de Arca no canal pra vocês, diretamente aqui da nossa série Arcanunaki. Galera, é o seguinte, vídeo passado vamos esse lobo bolado aqui, é o último da coleção, meu amigo. Acho que é o último, não acho, eu tenho certeza. É o último da coleção pra gente não... Opa, mini rápido, vem aqui. Eita. O que aconteceu com o meu dano? Galera, eu tive que reiniciar o server e possivelmente ele afetou o dano do meu lobo. Que tragédia. No vídeo passado a gente tinha visto qual era o potencial da gente. Só que no dia hoje já tô triste. Fiquei triste. Oh no. Eu tive que reiniciar o server porque o mod do... Qual que é o nome? Keyboard atualizou. Daí quando a gente reinicia o server, os bichos ficam mais fracos no Anunnaki, galera. Não sei porquê, mas foi o que veio acontecer. Você vai farmar a carneira? Tá difícil. Obrigado. Ok, vamos lá te upar então, meu amigo. Uma speedzinha. Vai ficar aquele padrãozinho suave. Pior que a vida dele reduziu também, galera. Vai ser difícil upar ele sim. A vantagem é... Aqui é um lobo, né, mano? O lobo é forte. Vem cá, vem cá. Pare de fazer eu rodar que eu tô ficando tonto. Lá vem as tartarugas brabas. Toma, Lucas. Toma, Lucas. Ele já foi. A segunda também. Meu Deus. Tô ficando preocupado, galera. Eu devia ter upado ele no vídeo passado, mano. Ele vai ficar forte, galera, mas bem abaixo dos padrões que a gente tem pego. Não quero ficar matando tartaruga, não. Quero uma melhora. Deixa eu passar. Meu Deus. Ó. Não, esse aqui nem adianta matar, velho. Esse bicho é insano. Bicho é meu animal. Opa, dragão. Passa longe, passa longe. Porém, vida tem. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Corre! Eu causei a treta ali. A gente causou a treta, a gente tem que correr. Meu Deus. Sai. Não. Lobo. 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 Pega eles, lobo. Pega. Obrigado. Calma. Meu Deus. Fica calmo. Já me salvou. Cara, não vai dar pra colocar mais vida nele, galera. Impossível. Nossa senhora, com quem que eu fui meter? O outro ali foi esperto. Saiu correndo. Mas não resolveu, porque eu estou atrás. Tame. Pra ficar veaco. Mano, ainda tô com fome. Acabei de comer uma tonelada de carne. Enquanto isso, eu vou botar melee aqui. Eu vou ter que ocupar com poção de XP, galera. Sinceramente. Tá difícil, tá difícil. Nosso lobinho foi prejudicado pelos servers. Ele já vai estar batendo bem, galera. Nossa senhora. O dano dele já tá razoavelmente bom. Agora vai ficar mais ainda. Ok, vamos partir, por favor. Vamos, vamos, vamos.
Vamos nos. Tenho que matar espino, cara. Vou parar só na hora que eu chegar no espino pra gente poder tomar um outro bicho e já upar também, cara. Pra evitar de acontecer a mesma treta. Pô, logo um saco aqui esperando. Dodo Rex a gente não consegue nem ferrar, meu Deus do céu. Fala que você não tá em mim, você tá em mim. Não é a hora, tem um Dodo Rex atrás da gente, maluco. Não. É a hora. Meu Deus, ele insiste. Ele insiste. Rapaz, tem um Wither com força no mapa. Ó, oh, boa. Oh, meu Deus, tem Dodo Rex com força no mapa. Deixa eu ver a vida deles. Acho que a vida deles foi alterada também, galera. Acho que possa ser que a gente consiga matá-los. Eu vou arriscar a sorte. Ah, mas aí trollou, né? Aí nem Jesus na causa, né, mano? Nem Jesus na casa pra salvar, né? Veio no complô, um me tirou de cima e o outro passou o fogo, velho. Sobrou nem a farinha do meu corpo. Ué? Aqui. Temos que voar lá muito rápido. Você, cara. Ah, a senhora sumiu. Meu Deus do céu, não fala isso. Ai, galera, que tragédia. Tem gasolina perdida por aqui? Pior que nem vai ter. Vocês estão com a cela ainda? Deixa eu ver. Ô, oh, pai. Ah, por que a cela de vocês não sumiram? Vai entender, galera. Ok. Pode jogar tudo fora. Não quero nenhum costume, não. Vambora. Deixa eu limpar meu set aqui, porque se vier dar algum problema, eu tenho um set pra me salvar. Meu amigo. Esse aqui é o melhor bicho do mundo. Cheguei para lhe salvar, lobinho. Talvez. Cheguei em time. Ó! Oh! Vai demorar muito. Por algum motivo ele tá dando duas porradas por vez. É porque ele tá cagando, galera. Daí tava rendendo. Mas eu vou te matar, cara. Você tentou me matar. Você me matou, na verdade. Eu vou passar ali o serol em você pra você largar de ser mané. Vou lhe passar ali o serol. É bom que eu já pego o level máximo também. Eita, quase, tá quase. Galera, ele tá muito fraco, galera. Ele seria muito forte esse lobo. Mas como a gente reiniciou, ele tá bem mais ou menos. Ok.
Tá, provavelmente level máximo. Deixa eu ver. Tô no aguardo, por favor. Vamos lá. Tá level máximo mesmo, galera. Vamos testar qual foi o dano final. Ele tá dando um dano legal até, galera. Não tá tão ruim, não. 51 milhões de dano. Independente dele ter sido resetado, ele ainda tá dando um dano bem alto. Comparado com alguns dinos. Olha só, 51 é muito forte, cara. Vocês viram no vídeo passado que ele tava batendo 1 milhão e 600 sem upar. Ou seja, ele estaria batendo mais de 300 milhões de dano hoje. Galera, é o seguinte. Pra não dar a mesma treta que deu no vídeo passado, eu vou encerrar o nosso vídeo por aqui. Porque senão vai que acontece a mesma coisa, galera. Então é isso aí. Nosso vídeo vai ficando por aqui. A gente vai ver o que tem pra gente domar o próximo vídeo aí. É isso aí. Completamos a coleção dos lobos. Valeu, falou aí. Fui.